Olá, crianças lindas que fazem parte da creche na sala da tia Magda, né? Hoje nós vamos iniciar a nossa aula com um tema novo. Frutas. Que fruta é essa? Olha aqui o nomezinho. Que fruta é essa? Você conhece as frutas? Sabe que elas são ricas em vitaminas. A gente necessita de comer frutas para a gente, crescer forte, saudável e inteligente. Você gosta de fruta? Você come fruta? Você reconhece o nome de todas as frutas ou a maioria delas? E a cor? Você já identificou a cor que as frutas têm? Então, hoje a nossa aula vai se tratar sobre isso, tá bom? Então a tia vai colocar a perguntinha que eu vou fazer direto. Que fruta é essa? Eu vou fazer essa pergunta para você que está me assistindo, tá bom? E você vai responder aí de casa, tá bom? Que fruta é essa? A tia vai mostrar algumas imagens para identificar o nome da fruta e também a cor que cada fruta possui, beleza? Combinado? Então toca aqui e vamos começar nossa aula. Começando por essa fruta. Olha. Que fruta é essa? Você sabe que fruta é essa? Ela é bem docinha e tem umas que é um pouquinho amarguinha. Mas que fruta é essa? Começa com lá. É a laranja. Que cor é essa fruta? Muito bem, é o mesmo nome dela, né? É a cor laranja, orange, não é isso? Olha que linda. Você já experimentou uma laranja? Bem gostoso, não é? Então vamos ver outra frutinha. Vamos colocar no nosso mural, que já tem o nome, frutas, que já a tia vai mostrar esse varal de frutas maravilhoso que a tia fez para vocês. Vamos ver outra frutinha. Quem é que sabe que fruta é essa? Olha, cheio de bolinhas. Tem umas que é verde, a tia já tá dizendo a cor. E tem umas que é dessa cor aqui, roxo. Tá vendo? Que fruta é essa? Você já experimentou a uva? Começa com a vogal U, né? A uva. Olha que linda. Você já foi pra feira pra mamãe, viu várias frutas? Viu essa também? Que nome é ela? Uva. Essa é da cor roxa. Tem umas que também são verdes. Tá vendo? Vamos ver outra frutinha. Essa tem uma coroa. Tá vendo? Que fruta é essa? Começa com a vogal A. É o abaca. Muito bem, é o abacaxi. Que cor é o abacaxi? Muito bem, ele é um pouquinho alaranjado, não é verdade? Um pouquinho amarelo, um pouquinho com laranja, tá vendo? Esse é o abacaxi. Você gosta de abacaxi? Muito bom, não é? Vamos lá ver outra frutinha. Que fruta é essa? Essas duas frutas são iguais, tá bom? Que fruta é essa? Você já comeu essa fruta? É o Isso! Você descobriu, é o morango. Que cor é o morango? Vermelho. Como é vermelho em inglês? Red. Muito bem. Que fruta deliciosa, né? Pequenininha, mas é muito deliciosa. Vamos ver outra fruta. Que fruta é essa? Essa é quando ela tá fechada, que a gente compra na feira, e essa é quando a mamãe corta, abre. Tá vendo? Pra gente experimentar, tem que ser assim. A Magali adora essa fruta. É a melancia. Ela é muito grande, né? Tem umas que é muito grande e são muito pesadas. É a melancia. Essa é a parte da casca, que é verdinha. Tem esse tomzinho de verde, tá vendo? Tem vários tons de verde.
E essa é quando ela tá aberta. Que cor é essa daqui do meio? Que fica com as sementes pretinhas. Você já plantou semente de melancia para crescer várias melancias? Que legal! Você já viu o pezinho da melancia? Que lindo, né? Que cor é essa? É vermelho, red. E essa cor em inglês? Green. Muito bem. Vamos lá. Ó, tá ficando bonito, não tá? E bem saboroso. E a tia vai ficar bem forte e inteligente. E você? Também experimenta frutas? Então vai ficar, ó, pra cima, viu? Vamos ver outra frutinha. Você, sabe que fruta é essa? Isso mesmo, é a pera. Tem algumas pessoas que não experimentaram a pera e se confundem muito com o gostinho da maçã, tá vendo? Mas essa é a pera. Que cor é a pera? Muito bem, é verde, green. Vamos lá ver outra frutinha. Muitas pessoas pensam que isso não é fruta, mas é uma fruta. Eu vou falar até o nome delas para você. É o tomate. Você já comeu um tomate? Já? Bem gostoso, não é? Que cor é o tomate? Vermelho, muito bem. Agora, a tia vai mostrar pra vocês algumas frutas e vocês aí de casa vão falar bem alto o nome dela e a cor, tá bom? A tia não vai falar nada, só vai mostrar a fruta. Foi a tia que fez essas frutinhas, espero que dê pra reconhecer, tá bom? Então vamos lá, que fruta é essas, crianças? A tia já mostrou. É começa com a vogal A. Muito bem, que ele tem a coroa, não é? Que cor é essa? Ó, acertou. Você tá muito bem, viu? Conhece muitas frutas. Tá indo pra feira com a mamãe, não é? Que fruta é essa? Ó. Muito bem. Que cor é essa? Em inglês. Ó. Vamos ver essa fruta que a tia não mostrou, mas que vocês gostam muito. Pode pedir ajuda da mamãe. Que fruta é essa? Isso! Tia vai falar só essa fruta. É a maçã. Que cor é a maçã? Muito bem. Essa fruta aqui a tia também não tinha mostrado. A tia vai falar o nome dela, mas você conhece que fruta é essa? Muito bem, é a banana. Que cor é a banana? Muito bem. E essa fruta aqui? Começa com a vogal U. Que cor é a uva? Pede ajuda da mamãe. Muito bem. E essa? Que fruta? Que delícia! É o morango, né? Vermelho. E essa frutinha, ela é bem azeda. É o limão. Você já experimentou o limão? Você já fez careta quando experimentou o limão? O limão é verde, ele é bem azedo, não é verdade? Aqui a tia fez um varal com as frutinhas. A tia vai falar rapidamente o nome delas. Esse é o limão que eu mostrei agora há pouco. O morango, a banana, o abacaxi, outra bananinha, a laranja, a pera, a maçã e aqui temos outro morango, tá vendo? E aí, gostaram da aula de hoje? Reconheceram todas as frutas e as cores? Se reconheceu, você tá de parabéns! Então, nossa aula termina aqui. Então, beijo! Eu vou experimentar algumas frutas, tá bom? Espero que você experimente também, para saber qual é o sabor, a cor e o nome delas. Beijo e eu fui!